Olá! Vamos conhecer as pastas das turmas do Classroom no Google Drive. Para acessar a pasta de alguma das nossas turmas, temos dois caminhos possíveis. Na home do Google Classroom, temos a lista de turmas que estamos participando. Abaixo do card de cada uma delas, no canto direito, temos um ícone em formato de pasta que nos leva até a pasta dessa turma no Google Drive. Também podemos acessar a nossa pasta dentro de uma turma. Na aba Atividades, que encontramos no menu superior, temos a opção Pasta da Turma no Google Drive, no canto superior direito. Nesta pasta estão os arquivos que foram criados e enviados pelo professor e pelos alunos dessa turma. Quando alguma atividade requer o um envio de arquivos por parte dos alunos, automaticamente será criada uma pasta referente a essa atividade. Para conhecer detalhes de uma pasta ou arquivo, como data de envio e autoria desse material, podemos clicar no ícone Ver Detalhes, no canto superior direito. A criação das pastas das turmas é automática e todas elas vão aparecer na pasta do Classroom que está no seu Google Drive. A criação dessa pasta também é automática assim que você começa a utilizar a plataforma. Que tal conhecer hoje as suas pastas do Classroom dentro do seu Google Drive? Te espero no próximo vídeo.